hoje é grande, queridos irmãos, a levar a mensagem que Jesus nos mandou, pelos vales e becos, resgatando os perdidos, e trazendo de volta os que se afastou. Tão belo e muito lindo são os pés daquele que tem o evangelho ao mais vil pecador. Missionário valente, marcha, siga em frente, com a bandeira da